E aí, gurizada, beleza? Alex aqui. Hoje com mais um vídeo um tanto quanto diferente. Em um vídeo anterior, eu disse que ia fazer um vlog quando chegasse a 5 mil inscritos, mas aconteceram umas coisas, tem algumas novidades pra contar, então resolvi mostrar essa minha face um pouco mais cedo. Tem algumas novidades pra falar pra vocês. A primeira é que o canal fechou parceria com uma loja de games aqui de Porto Alegre, Revolution Store Games. Eu vou deixar o link da loja na descrição e o número de contato também. É uma loja que é uma referência em games aqui em Porto Alegre. Eu peguei esse PlayStation 4 aqui hoje, lá, junto com alguns joguinhos. E, então, momento histórico aí, né, no canal. PlayStation 4, uma coisa que, como vocês sabem, tava querendo faz tempo. Então, bora lá fazer um unboxing. A maioria de vocês deve saber como é o PlayStation 4 já, mas tinha que deixar esse momento registrado aqui no canal. Ah, e quem tá gravando isso é meu brother João. Tá fazendo aí às vezes de cameraman nesse vídeo, um tanto quanto amador. Mas, enfim. Os jogos que eu tenho agora aqui comigo são o The Witcher 3, Bloodborne, Final Fantasy Type O, ou Type 0, não sei ao certo. E é claro, ainda teremos Dash no canal, já que é a minha versão digital e vale tanto para o PlayStation 3 quanto para o PlayStation 4. Chega de papo então e bora para o unboxing. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Momento de comemoção. Toca. Ah, tá difícil. Vamos abrindo aqui. Meu Deus do céu. É ele, é o PlayStation 4. Não pode ser. Bom, começar aqui. Um manualzinho e algum guia de começo rápido. Bem-vindo ao PlayStation. Bem-vindo ao PlayStation. Show de bola. Temos aqui. Oh, não pode ser. É o DualShock 4. É o DualShock 4, acho o nome, né? Deixa o controle. Posso estar errado. Não se mexe não, comediante. Volta pra lá. Aqui tá ele, bonitão. E etc. Temos mais coisas aqui, eu acho. Não sei o que é isso. Acho que são os cabos. Vamos ver aqui. Tem um fone. Fonezinho, que eu acredito que dê pra ligar no controle. Esse aqui, aparentemente, é um cabo USB. Vai recarregar o controle, etc. Temos aqui o cabo de força. O que é isso, né? Cabo HDMI, é claro. Nesse vídeo vocês vão ver vários cortes grosseiros. E como eu disse, é o primeiro vlog, eu vou fazer bastante besteira. E eu quero deixar ele rápido e objetivo. E aqui está ele, todo poderoso PlayStation 4. Vou tirar esse plásticozinho aqui. Outro também. Oh! Meu Deus do céu. Acho que não tem mais nada, né? Posso ter errado. Bom, vamos fechar aqui rapidinho a caixa. Vamos tirar aqui o plástico dele. Abrindo. Nossa, difícil. Pegando com muito cuidado, não quero danificar. PlayStation 4. Nossa, cheirinho de novo. Não pode ser. Bom, está aqui ele. O tão esperado PlayStation 4. Bom, uma história aí no canal, tipo de emoção. Finalmente, agora temos o PlayStation 4. Só pra relembrar, né? Eu peguei este PlayStation aqui lá na Revolution Store Games, a loja a qual o canal agora é parceiro. Então, mandar um salve aí pro Anderson e pessoal da loja. Como eu disse antes, vou deixar o link da loja aqui na descrição, assim como a fanpage e o número de contato. E é claro, né, mesmo com o PlayStation 4, não vou deixar de jogar o Dash no PS3. Mas agora com o PlayStation 4, né, vou poder trazer outros vídeos pro canal de outros jogos e mais lançamentos. Basicamente então é isso, gurizada. Queria fazer esse vídeo rápido, fazendo um unboxing mais do que amador, meu primeiro vlog do canal. Então, se tu gostou do vídeo, deixa que você esperto para apoiar o canal. E até a próxima, guardiões!